Salve, salve. Então, vamos começar a oficina Reciclando Olhar. A primeira parte é sobre o sudário, é estampa sobre os relevos que nós encontramos no dia a dia, no lixo, em casa. Todos os objetos com relevo, eu vou mostrar para vocês como criar uma estampa, uma pintura, sem você saber desenhar, né? E vamos começar hoje por essa placa de isopor que eu encontrei no lixo e vamos utilizar um garfo, uma chave de fenda e duas velas. Então, olha, vamos nessa, vamos reciclar o olhar. Vai lá, na boa. Bom, hoje, como eu falei, vamos começar a trabalhar com a placa de isopor, uma placa de isopor de geladeira que eu encontrei por aí. Nós vamos precisar de uma objeto que você tem em casa, né? Eu vou usar um garfo hoje, que é mais fácil, e uma chave de fenda. E você, o processo ele é simples, você pode desenhar, tá? Criar o desenho no isopor e depois cobrir por cima com o garfo ou a chave de fenda, né? Então a gente aquece, tem que tomar cuidado, tá? Para começar a fazer o primeiro processo. Então vou fazer a primeira marcação. Bom, é o processo já com o garfo bem quente, né? Nós vamos continuar a fazer mais um movimento, ó. Nós vamos criar aqui mais um movimento. Então, o importante é você manter, ó, nós já temos mais uma parte aqui, que é o início da roça. Então, nós temos aqui o sulco feito com a chave de fenda e os sulcos feitos com o garfo. Não é? E vamos continuar aqui produzindo mais esse movimento, né? Então temos que reciclar o olhar e daqui a pouquinho já vai entrar o final desse trabalho. Então, o mais importante é aquecer os objetos, né, que você tem. Eu estou usando como se você tivesse uma coisa fácil em casa, né? Uma coisa bem fácil que você tem em casa, tem na mão, tudo. Cotoco de vela. A ideia realmente é reciclar o olhar. Daqui a pouco estará pronta, tá? Aguarde. Thank you.
Bom, aqui está o resultado do que vai virar uma estampa. Já deixou de ser uma placa de isopor para virar uma estampa, uma matriz. Agora vamos lá para outra parte. Vamos imprimir, ou melhor, vamos estampar. Salve, salve. Bom, agora a segunda parte da oficina. Já estamos pronto a nossa estampa aqui, certo? Vamos precisar. Eu peguei uma camisa velha e vou começar a pintar desse lado que está furado, né? Então vamos precisar da camisa, uma placa de papelão. As tintas já estão aqui. Vamos lá fazer a nossa estampa. Vamos lá, chegar aqui, vou vestir a camisa. Não sou por, porque eu não quero manchar a parte da frente. Eu vou fazer na parte de trás que tá furada, né? Então vamos começar. Como eu falei, vou fazer a base dela. Aí vocês fazem da largura que vocês quiserem, mas tem que pensar na largura também da estampa. Então, assim ficou a base. Vamos esperar aí daqui a pouquinho. Pá. Então a gente coloca agora a estampa por baixo, né? Falei. Dá uma pequena pressão em cima. Já vamos fazer a tinta preta. E aí com a pressão que vamos fazer, ó. Você faz a pressão.
que vai surgindo. Aí você vai treinar a pressão, eu posso dar uma pressão maior. Vamos olhar um pouco como é que ficou. Então conseguimos fazer a estampa, que a pouco mostra o resultado final. Recicle o olhar. Então esse é o resultado da estampa que criamos com isopor, o garfo, chave de fenda e a vela.
Thank you.